Whatever I do for you, girl, it's still not enough. Wherever I take your ass, seems like you started something. Should've known what we got into before we started falling. Try to play by your rules, but it's still not enough. Interativo. We are a girl! A arte é o sinônimo de expressão de sentimentos, emoções, revoltas e traumas. A nossa forma de enxergá-la revela a compreensão que temos do mundo. Se um artista tem as suas visões esclarecidas, uma identidade genuína, trato fácil e talento suficiente para desbravar caminhos promissores, fica muito mais fácil conseguir a aprovação da maioria ou chegar perto da unanimidade. Tu vais conhecer pouquíssimos artistas que conseguiram chegar tão perto de conquistar simultaneamente a estima de diferentes públicos e gostos. E, quando falo sobre isso, nunca me esqueço da Ana Joyce. A Ana Joyce é uma artista que revela muita pureza na forma de ser e estar, honesta mesmo que seja desconfortável, confortável para alguns, muito próxima dos céus e afetuosa ao ponto de fazer-nos sentir como se fôssemos parte da família. A sua personalidade é forte, segundo a observação do que é possível constatar. Tem opiniões bem construídas, sempre com muita empatia, fofinha, e se for fazer um salto avaliativo voltado para sua competência profissional, os resultados falam por si. Mesmo não sendo um fã ou apreciador do estilo, qualquer pessoa consegue reconhecer o brilho único emanado por esta artista que, para mim, é só a principal voz feminina que temos no cenário atual da música angolana. As suas canções trazem sempre uma flecha que nos alcança o coração com muita facilidade. Quase ninguém escapa do efeito Ana Joyce, que nas vésperas do seu álbum intitulado Ana, tomou conta de todas as reações possíveis e se mantém até o momento no topo dos assuntos mais comentados. Eu ouvi o álbum, gostei da proposta, mas quero elaborar aqui um pouco mais essa questão. Então, não saiam daí, peguem as pipocas, acompanhem esta breve avaliação, não se esquecendo que no final têm sempre que visitar a página da SR7 Investimentos, deixar o vosso follow, comprar os produtos e, é claro, prestarem atenção à nova linha lançada para cuidados com a pele. Então, bora lá. A sonoridade do álbum não se propôs a tantas mudanças e manteve o mesmo ambiente rítmico patente na musicalidade da cantora. A instrumentalização foi preenchida por inúmeras ferramentas alinhadas para gerar algum sentimento melancólico e às vezes até nostálgico, com a finalidade de acompanhar o semblante que as narrativas do álbum trouxeram. Apesar da minha vontade em vê-la arriscar um pouco mais, o resultado foi bem conseguido. Portanto, já não restam muitas mais palavras para dizer. O meu amor por ti é sério, não tem explicação. Não preciso e nem tenho de me acostumar a não te ver. Eu não quero ter saudades tuas, eu nem quero aprender. Então vem, vem e faz-me ser mulher. Eu não sou para mais ninguém, somos água viva. Então vem, para provarmos que esse amor não tem que ser o maior, só para nossa vida. Foi muito bem estabelecida uma coexistência interpretativa dos temas. E mesmo que ela ora fosse uma porta-voz responsável por trazer à vida um conto amoroso, ou até mesmo uma voz que passa o testemunho da própria experiência, tudo culminou num prato cheio de sentimentos expressados com verdade, paixão e dor. A única afronta à harmonia do álbum é com certeza a música com a participação da Diva Ari, que não explorou o melhor que as duas poderiam ter oferecido e pareceu um pouco desalinhada do álbum, na minha opinião. Oh,
às vezes penso que é só um sonho ter alguém tal como tu. Sabes tão bem como eu sou, meus defeitos, minha dor. Cada segundo eu me pergunto. Bem, esta é a pergunta que todos fazem, mas também é a afirmação mais recorrente. É um super álbum ou não? Bem, eu acho que não, mas não acredito que este tenha sido o propósito da artista. Algumas coisas que no meu ponto de vista ficaram insuficientes passam pela simbiose do título e a temática do álbum. E passo a explicar. O título do álbum é Ana, o que para mim sugere uma representação fiel da sua essência, uma viagem a bordo das visões e pensamentos mais profundos da artista, como se tentássemos enxergar o mundo à nossa volta através dos seus olhos. E nisso, eu esperava a diversidade de temas, metáforas que explorassem novas possibilidades e até nos desafiassem em certa medida. Mas o álbum trouxe uma narrativa monotemática e só falou sobre o amor maioritariamente no contexto conjugal, e acho que ela podia ter feito mais porque acredito que ela consiga, sendo uma das artistas mais talentosas que nós temos. E também porque acredito que dessa forma o álbum seria mais inclusivo, apesar de ser bastante difícil que alguém nunca tenha passado por qualquer uma das experiências contextualizadas por ela nas narrativas. Mas ainda assim, no final do dia, temos um álbum que pode ser belíssimo para uns e indiferente para outros por conta do gatilho emocional instalado nos contextos das músicas. Por outro lado, a licença poética fornece ao artista o poder para materializar tudo o que tenha sido gerado pelo seu espírito criativo. Muito provavelmente, a Ana Joyce, presente neste álbum, é a storyteller que tem muito a dizer sobre o amor e os seus variados desígnios, a fim de confortar e alertar-nos de forma singular à medida em que nos identificamos com ela em cada faixa. Eu gosto do álbum, não amei, não achei um super álbum, mas também isso não foi prometido por ninguém. Ainda tenho as faixas promocionais entre as minhas favoritas e acho que a cantora está de parabéns pelo impacto gerado. É a artista do momento. Epá, espero que tenham gostado desse vídeo. Deixem o vosso like, a vossa inscrição e no próximo vídeo estamos juntos, que everybody knows we are again. Feedback interativo. We are a girl!